avança do elétrico, né? Ó. Peguei a bateria lá e esqueci de pegar ele. Thank you.
multa, né? Primeira multa. Aí fala do Lula, fala do Bolsonaro, fala do monte de gente que tá aí, ó. Olha que bonitinha, bem. Olha que teteiazinha, né? Thank you.
Eu só pra quem tem algum acesso aí. O pessoal tá ali, ó. Não tá ali não. Vamos descer?
Olá pessoal, estou aqui na casa do seu Sebastião, da dona Cida. Inclusive tem uma inscrita do canal que pediu para mim poder gravar com a dona Cida um pouquinho ali, conversar com ela, vou ver se eu consigo. Ah, Madalena, isso aí é um coco, mas ele vai esperar amadurecer para depois a gente pegar e tirar a água. Você tá e comer. Zoando comigo. É de plástico. Não vai querer esperar amadurecer, não? Não. Ele colocou aí pra brincar, que ele é muito brincalhão, né? Olha o tamanhozinho desse. E esse abacaxizinho aqui, ó, de enfeite, é uma delícia. Ele é docinho. Já comi. É ornamental. Ornamental. Então, pessoal, eu tava vindo pra cá pra mostrar o capricho desse pessoal aqui na casa da dona Cida. Olha. Pegaram esse bambu, né? E esses moirões aqui, ó. É de madeira bem velha mesmo, dá para vocês verem que é bem antigo. Dá para ver até pela maneira como ele é, que é bem velho. Ficou de pontalete, ó, para segurar o telhado. No meio tem mais um outro. E mais à frente lá um outro. E aqui por dentro eles fizeram a mesma coisa. Olha que capricho, ó. Eu falei ali agora que eu admiro quando a pessoa tem amor no que faz. Então, aqui, por exemplo, ó, depois que esse bambu secar, se ele se envernizar ou coisa parecida, vai ficar mais bonito ainda. Por quê? Eu acho que nem parecia envernizar. Mas aí ele seca se bem. Se colocasse uma ripinha assim, desse ângulo agora, ripinha assim, ó, e jogasse barro... Aí sim, dava uma casa barreada de pau a pique, a gente fala. Olha a criatividade deles, pessoal. Colocaram uma tomada aqui e usaram, sabe o que, ó? Aquela peça que coloca... Cortina? Usou como aqui, ó. Miguelão? É, usou como Miguelão, olha lá. Aí botaram na tomada. É Miguelão mesmo? É Miguelão. É, se não for Miguelão. E se não for Miguelão, agora é Miguelão, pronto. Miguelão mesmo, hein? Olha, se não for agora, passa aqui, a ser. Ó. Eu fui passar aqui, aí quando eu pisei aqui, ó. Bateu aqui? Afundei e... Bateu aqui? É. Bateu aqui, bati aqui e arranhei. Então, gente, olha só que bem feito, ó. Aí eles chumbaram ali nessa madeira aqui. Não sei que madeira aqui é. Tem madeira que não pode chumbar no chão, não. Né? Fizeram essa garajinha aqui, ó. Tá vendo? Que bem feitinho. Aqui agora, na roça, pediria, sabe o quê? Um fogãozinho a lenha. É. Né? É, daí seria bom erguer um pouco mais. Ah, não. Aí teria que erguer mais, né? Porque as telhas são de zinco, ó. Fica muito quente. É. Mas eu gostei. Então aqui, né? Eu não sei o que eles vão fazer aqui. Será que é só pra guardar... Sei lá, milho, essas coisas? Agora deixa não eu ver. É garagem porque tem isso aqui? Ah, não é. Garagem não é. Ah, a garagem é pra cá, ó. Aqui, ó. A porta. Deve ser essa porta aqui, ó. Que eles vão colocar aí. Acho que essa porta. Porta bonita, né? Olha lá. Sim. Mas. Olha o trem. É. Oi. Olha o trem. Ei, Fusquinha. Olha lá a Fusquinha do seu Sebastião. A cerquinha da horta. Olha lá a cerquinha da horta de bambu também, olha lá. Bem feito, deixa eu lá gravar. Olha o trem tá passando ali embaixo. Olha. E aqui, ó, a cerquinha de bambu também, ó. E a minha sombra aparecendo pra ajudar. Aí, ó. Quer fazer parte da cena. É, a minha sombra quer fazer parte da cena. Isso aqui é fumo? Não. Não. Não, isso aí... Isso aqui é palmeirão? Palmeirão, velho. Palmeirão. Olha, ele tem um pezinho de quiabo. Lá embaixo tem outro pé de quiabo. Já estão produzindo. É. Olha, a chuvinha que deu já... Ah, já abençoou a terra, né? É. E é esse daí, ó. Alfavaca. Que a moça ensinou a fazer um... Uma inscrita ensinou a fazer um... Quê? Um chá diferente utilizando ela. O que, que ela ensinou? A gente pega o açúcar e deixa ele dar uma queimadinha. Não deixa ele queimar, porque daí vai ficar até amargo, né? Porque o açúcar é engraçado. Se ele queimar, ele fica amargo. Aí você deixa ele dar aquela queimadinha bem de leve. Aí coloca ela lá dentro e faz o meladinho. Depois que você mexeu com a colher de madeira, de pau, que a gente fala. Faz o meladinho. Aí faz... coloca a água e faz o chá. Aí joga a folha lá dentro, não? Por quê? Eles
Você vai colocar o açúcar lá na panela com um pouquinho de água, vai queimar o açúcar, vai colocar as folhas lá dentro e vai mexer um pouco. Aí coloca a água e faz o chá. Vai dar um gosto diferente. Eu faço assim com gengibre. Gengibre, né? É. Olha a borboleta na sua mão, velho. Na sua mão, mexe não. Deixa eu ver se eu consigo gravar. É que essa é uma flor. Madalena é uma flor mesmo. Por que a borboletinha onde é que parou na mão dela, gente, ó? Ela nem viu. Se eu não falo, ela não teria visto. É tão levinha que não dá nem pra sentir que ela tá aí. É que o celular tá desfocando, viu? Só no macro que ia ficar bom. Desfoca. Olha que bonitinha. Mas que folgada, gente, olha. Deixa eu ver se eu consigo pegar a carinha dela. Ah! Ué. Levantou o voo. É isso daí, pessoal. Sim. A gente vai pro meio então, do, ó, se na da horta, roça, dá nisso aqui. Se na horta tem alface, por que não tem alface, né? Não, aqui, nesse, aqui não tem alface, não. Ah, então, porque eu ia falar assim, alfa vaca. É. Olha lá, alfa vaca. Olha a cabeça da vaca. Isso aqui, né? Chá. É, levanta isso aí? Não, Novalgina, não é? Isso é a Novalgina. Ou é a Novalgina? Não, é a Novalgina. A aspirina é aquela lá, ó. Aquela lá, lá no chão, lá é a aspirina. Ele planta bastante coisinha aqui, né? Tem salsa. Que bom. Pimenta. Pimenta o que mesmo? Aquela ali, ó. A losna. Pimenta o que mesmo? Jamaica? Da Jamaica. A losna. A losna é bom pra tirar lombriga, tirar verme. A losna é aquela lá, ó. Mostra pra quem lá. Conhece, né? Abaixo, aí, essa é a losna. Olha a gatinha, gente. Olha a gatinha armando pra querer pular no drone. Olha. Não tô entendendo o que é isso, deixa eu correr. Tá desviando, tá desviando sozinho, ó. Pode ver, ó. Pode ver. Como é que vai se comportar nessa árvore aqui, ó? Ó, desviando, vai subir. Eu não sei o que está acontecendo lá, né? Então, por não saber, eu tenho que vir por aqui, porque deve ter algum galinho seco que ele pode bater. Ele desvia. Então, vamos também, moleque? Aí se desliga, o menininho vem vindo de novo. A luz noturna, quando é de noite, a luzinha acende pra ele descer também. Imagem bonita. É, eu tô vendo mesmo a imagem bem bonita. Ele fica todo registrado. Tadinho, ele estranhou. Olha aqui, Val. E é ruim. É ruim comer, né? É, ele fica com medo. Porque depois ele pode pegar a trauma, sabe? É. Assusta, depois da noite fica sonhando, tadinho. Não, mas não vai sonhar. Olha lá, Julinha, pra lá. Tudinha não vai lá, filho. Então vamos ficar assim. Se não se for trabalhar em Nova Odessa, se o chefe libera a chave, não é ideia. Porra, bora. Sexta-feira, né? Bora. Bora, Deia. Olha lá, agora ele tá olhando, Cícero. As fotos. Agora ele tá olhando pra cima. Vamos então. O meu menino, quando ele tava nessa idade aí, nós jogava de um pro outro. Jogava de um pro outro, assim, pegava e jogava. E ele gostava, jogava pra cá. Aí um dia o cunhado dela tava distraído e eu não vi que tava distraído. Quase eu peguei, joguei, que quando eu joguei, eu gritei, né? Zezinho que ele virou, ele pegou na sombra, mas foi na sombra. Ele ainda pegou, aí ainda eu parei. Misericórdia. Jogar pra vó, vou jogar pra mim, jogar pra vó. Aí eu não sei quem foi jogar. É bagunça quem ainda. Caiu no chão. Aí minha cunhada vem, vocês matam minha filha, que não sei o que, correu pra ela. Ó, oh, nós fomos pescar. Aí o desse colocou ela aqui pra agradar ela. Vamos com o papai, vamos com o papai. Aí veio um negócio assim, pá. Ah, meu Deus! Ela precisou matar a minha filha. Fui pescar uma vez? Fui pescar. Ele cortou ela. A minha por capé.
Meu Deus do céu. Por que ela tá doidinha até hoje? Aquela menina foi pescar aqui a caixa que caiu dentro da água. Ah, é? Ai, meu Deus do céu. Aí ele foi pegar ela pra curtir sua boca. Eu fui pescar, tava eu, minha esposa, meus três filhos, meu cunhado e uma galerinha. Nós tava andando no sentido da onde nós íamos pescar lá. E tinha um rio, mas o rio era estreitinho daqui ali assim. Um córrego, né? Mas era uma velocidade de água tão grande que era a coisa mais linda de se ver. Aí nós tínhamos que pular ele, né? Então os grandes conseguem pular, os pequenos não tinha jeito. Então nós jogava daqui pra lá. Aí eu fui jogar a minha filha menor. Nossa. Pro meu cunhado pegar, ele não pegou. Você imagina que ela caiu e a enxurrada foi. Do jeito que ela caiu na água, que a água levou, eu pulei atrás, minha filha. Não quis nem saber. E ela rolando na água, eu descendo atrás, peguei. Mas calcula como é que ela já tava. Ai, ai, ai. Ela não morreu porque não era dia, né? Bebeu muita água. É. Quase matou a menina. A gente ia cair. Pra mim, tá em balinha. Quase ideia que a gente tem também. O que você tá picando, hein? É o papai. Ele tá bonitão, hein, velho? Tá. Ele é forte, né? É. Ele é criado igual a gente criou o nosso filho. Tudo animadão assim também. Brincava, gostava de fazer durinho e ficava por aqui. Tá com sono. Cuidado, mulher, que se joga agora, hein? Então, e aí que tá o problema? Porque se a criança acostuma fazer durinho, você tá acostumado a jogar pra trás e baixar que tem alguém ali. Você fica vendo, ó. Aqui a Ju aí, a Ah, você não vai jogar pra tia? Cabeça. Mas ele se joga. Eu sei como é que é. É porque ele tá com sono. Ele confia, né? Ele joga assim, ó. É porque ele confia. Aqui a Itália tá com sono, né? Tá tombando de sono? Quer dormir agora? Tá com sono, tadinho. Tá chorando hoje, hein? Ah, mas enquanto ele não dormir, vai ser isso aí mesmo. Não quer dormir, aí pronto. Acorda bem. Dona Aparecida, ó. Tem uma inscrita do nosso canal, uma mulher, que ela quer que a gente converse com a senhora, porque ela gostou muito da senhora. É, eu só não lembro o nome dela agora. Ô, minha querida amiga e inscrita do canal, hoje nós viemos na casa da Dona Aparecida, aqui está a Dona Aparecida. Você dá um tchauzinho pra ela. Olha lá. Essa é a nossa querida Dona Aparecida, né? Que a gente pegou muito amor por conta do... Então, eu esqueci o nome dela agora, eu não lembro. É muita gente que entra e nesse caso eu não anotei, eu esqueci de anotar. Mas ela falou que ama muito a senhora. Ah, meu Deus. Quer muito bem na senhora. Viu? Eu fiquei curiosa agora pra saber. É, mas depois eu pego o comentário lá e passo pra senhora. É. Tá bom? Tá bom. Aí nós estamos hoje aqui na casa da Dona Aparecida. Obrigada. Pra fazer uma visita pra ela. Madalena tá aqui. Aquela ali. Olá. É uma das filhas que a Dona Aparecida tem. A senhora tem três filhas? Tem quatro, né? Quatro filhas? É. Quatro filhas. É a Ana. É a Valéria primeiro, né? Depois esqueci da Valéria. É, a Valéria, pessoal, eu não tenho muita intimidade com ela. É, não tem. Porque ela quase... A gente quase não encontra com ela, né, bem? Isso, é a mãe daquela menina que tava aqui. É. Aí depois da Valéria, a Ana? A Valdirene. A Ana é das mais novas. Valdirene, depois a Ana. Depois tá. Então é a Valéria... Não. É depois dela, mais ou menos, mas é. Então, de filha são quatro. A Valéria é mais velha dos filhos? Não, a Valéria é mais velha é das mulheres. Das mulheres, bem. O Valdeir que faleceu, depois vem o Vani e depois o Valdeci. Ah, sim. Peraí, é tudo com V? Só eu e a Paulinha que não, graças a Deus. Valéria. É Valéria. Como é que é? Vamos começar lá, dos homens, vai. Dos homens é Valdeci. Valdeci? Vani, Valdeir, depois vem a Valéria, a Valdirene, a Ana Paula e eu, a Juliana. Mas vocês foram as duas únicas que não tem V? É, ela foi a O que você tem contra a letra V? É o nome mesmo, não é a letra V. Aqui, esse é o esposo da...
nossa amiga aqui. E o filhotão lá. É, o herdeiro. O herdeirão, o herdeiro das contas. Das contas. Quando fala assim, porque lá na Suíça tem um banco lá cheio de nota. É. Viu? Então, aí a senhora é avó quantas vezes? Quantas vezes que ela é avó? Vó? É. É bastante, ela já é. Bisavó. Bisavó. É de quatro. Já é bisavó. Quatro já? Bisavó, aquele menininho que tava aqui, né? Sim, aquele lá é o último, então. Não. Não, tem mais um ainda. Eita! É? Ele é quatro. E tem mais o... Tem o Leonardo, o Danilo, que é o menino do Vânia. Sei. E tem a... E o menino da Bianca. A Bianca você conhece, filha do Vânia. Conheço. É. A Bianca está onde agora? Ela tá morando na perto da casa da mãe dela. Ah, tá morando lá. Entendi. Manda as fotos dela. Tem foto do bebezinho dela? Da Bianca, sim. Você já viu ela, sim. Olha lá um pássaro. A Bianca? Passou um pássaro. Já? Então, a gente conhece. Ele ficou comigo. E tá uma paz aqui hoje na roça que tá dando gosto de ver. Olha que silêncio. No mercado, aí eu coloquei a musiquinha. Seu Sebastião tá lá reinando. Seu Sebastião é boleiro, tá lá no tanque mexendo lá. Ele faz bolo, faz um café gostoso, tá lá fazendo. Não, é verdade, ele gosta de fazer sozinho, ele não gosta de ajuda, não. Ele para que a gente estava aí. Sim, ó, o menino da Bianca aqui, ó. Esse é o da Bianca. Parece o outro. Parece menino aqui. É. O menino da Bianca tem a cara do pai dele, do Alex. Eu nunca vi pra ele ver isso. Que coisa. Então, uma tarde gostosa, né? E a menina do Danilo, nossa, é uma amor. A do Danilo é mais velha que a minha. É? Pois é, minha amiga inscrita do canal. Me perdoe porque eu não anotei o seu nome, mas estamos aqui com a dona Aparecida, conforme você nos pediu, tá bom? Só me perdoe mesmo porque eu esqueci seu nome. É que são muitas pessoas, se eu não anotar no meu celular, eu acabo esquecendo e de fato eu esqueci. Me perdoe, tá bom? Bate neu não, viu? Fica mardeu também não. Ó, pelo cheiro que eu tô sentindo aqui, a coisa aqui tá boa. Tá boa. Tá boa, tá. Aqui, ó. Já... Mas é que nem churrasco, é só o cheiro. Esse aí é o bolo clássico que ele faz e que fica uma delícia, olha lá. Esse é o seu Sebastião que não gosta que ninguém venha aqui ajudá-lo, porque ele fala que tá atrapalhando, não é? Ele não fala isso? Tá atrapalhando. É do jeitinho dele. É. Ai. Pensa num homem caprichoso. Vou falar pra você, viu? Ai, só tem que ser preto mesmo, seu filho. Bolinho dele, a última vez que eu vim aqui, tive o privilégio de comer. Aí a Madalena até levou uns pedacinhos pra casa. Então. Gente, deixa eu mostrar um capricho aqui também, ó. Olha aqui, ó. Tudo ajeitadinho, ó. O homem é. Aquela história, né? Quando a pessoa tem berço, quando tem mãe e pai, a pessoa aprende, né? Sebastião, esse bolo aí, especificamente esse bolo, há quantos anos o senhor faz ele? Faz 2 anos. Uns 2 anos? É. Porque quando eu conheci o senhor, a primeira vez que o senhor fez, eu tive o privilégio de comer. Eu conheço vocês há mais de 2 anos, né? Tem mais de 2 anos que eu conheço vocês. Sabe? Já tem quase 3 anos. Então. Porque eu lembro que quando eu comecei o canal, uma das primeiras famílias que eu peguei carinho foi a do senhor, por causa da Ana Paula, que trabalhava comigo na Câmara. Isso. Aí ela falou do senhor, eu falei, ah, não, tem que conhecer seu pai. E ele morreu, o ano de eu morrer, né? Um dos dois, né? Aí eu vim aqui, aí o senhor fez pra nós. Aí o que ele fez? Que ele fez pra me agradar, gente? Tadinho, ele não sabia. Fez um café doce. Ai, meu Deus do céu. Só de lembrar do café que ele fez, café mineiro, bem doce. O duro que educadamente eu tive que disfarçadamente eu fui tomando, né? Aí eu senti segurança nele logo depois, eu falei, eu não gosto de café melado. É quase sem açúcar. Daí a gente traz o pó que vem lá das fazendas de Minas, aí ele coa aquele café amargo. Aí dá. Dá só festa. Aí, ó, dá uma olhada só. Ó. Aí eu pergunto, eu prefiro mais esse daqui do que aqueles bolos assim de noiva, aqueles bolos de confeitaria. Eu prefiro esses aqui. Eu acho que da nossa geração esse é o melhor, né? Exatamente. Da nossa geração. Porque a geração mais nova, se deixar, como que vem, né? Exatamente.
É isso aí, gente. Agora, enquanto vocês dão um tempinho, eu vou dar um tempinho aqui agora para comer, tomar um café com eles. E aí, Cícero? Na hora. Cadê o cafezinho? Olha o carinho do seu Sebastião bolinho comigo, ó. Ele sabe que eu gosto de café forte, ó. Café forte sem açúcar. Sem açúcar, ó. Vamos eu agradeço lá esse carinho, porque bondade. É assim que a gente tem. Você gosta de café forte? Oi, sem açúcar? Seu Sebastião, eu já tô com vontade de comer esse bolo, viu? Então, tá na mesa. Ah, não, tá tirando o pote. Olha lá, a Madalena tá ali, ó, comendo do bolinho do seu Sebastião, no capricho. Tem mensagem chegando aí, tem cafezinho, olha lá. Quem gosta de cafezinho? Ah, essa moça aqui é uma fotógrafa, gente. Ela fez um trabalho com o seu Sebastião e a esposa, que deu gosto, viu? Aliás, vou dar uma sugestão, se sair algum concurso de casal, manda pau, manda mesmo, manda essas fotos. O Sebastião é esse galã aqui, ó. Fez umas fotos agarradinho com a esposa ali, deu até beijinho na boca. Olha que charmoso. Sebastião, quantos anos de casado? É só 52. Né? Aqui tem 51, não é? É, 52. Só 52 anos de casado. Só isso, né, Sebastião? É. E eu e Madalena, nós temos 30 aí? Mas vai fazer 7. 7, vai fazer agora. Dia 30, dia 3 de maio, dia 3 de maio. 37. E a dona Aparecida? A senhora troca o São Sebastião por quantos São Sebastião desse aí? Nenhum, né? Ei, você amarrou bem amarrado, hein, rapaz? Você deu um nó bem caprichado, hein? Brincadeiras à parte, é difícil encontrar casais hoje. Hoje, eu digo hoje assim, na modernidade, que não passa de... Vamos botar 10 anos, vai? É demais. Vamos botar 10 anos, né? É muito. É muito, né? Primeiro dor de barriga que dá, já separa, né? Tem uns que não duram nem 10 meses. Nós gravamos casamento, né, Vamos tomar leite com café. Que demorou... Agora? 3 meses, né, bem? 3 meses. Gravamos casamento que demorou 3 meses. Mas não é o nosso caso, não, graças a Deus. Nem sei porque entrei nesse assunto, mas tudo bem. Agora eu vou comer mais um pedaço de bolo e tomar mais um café. Olha a mordida que eu dei, ó. Pensa num bolinho gostoso. Sabor da roça. E é mal educação falar enquanto come, viu, Cícero? Mal educação, tá? Não, bora. Olha o entardecer, gente. Olha o entardecer, ó. Bonito demais, né?
Guardou os fatos, as fígado, o fígado que ele falou, né? Pra pescar e... Peraí, que acho que eu vou pôr... Chave de casa não, né? Chave de casa? Tá bem, chave que é essa aqui? A chave da moto. Então, mas você vai botar aqui dentro? Mas é a minha. Não. Cadê a chave da moto? A sua eu não sei. Chave da moto, meu. Deve estar no meu bolso, então. Aqui não tá. Aqui não tá. Tá aqui atrás. Tá aqui atrás. Tá? Então tranca aqui. Hoje, dos dias que nós viemos aqui das últimas vezes, foi o melhor dia, porque até aquela mocinha que não era muito de prosear. É porque em casa, né? Aí fica madureza. Pula de lá, bem. Você gosta de... Não, você gosta de pular de cá, né? Ah, mas aqui quase não tem altura. Aqui tem mais altura. Você sobe aí, depois você ficar de pé, vê se tá pegando direitinho, igual aquela hora. Depois precisa aprender a marcar mais ou menos a altura dela. Tá mais ou menos, né? Não, peraí, não chega não. Você precisa com a cabeça assim? Eu sempre vou nesse. Pronto? Eu ergui mais um pouquinho.
Tem. Thank you.
outdoor lá. Nós, não é bonito? Rafael, que trocou por serviço de ar condicionado.